A pré-temporada do União termina nesta semana, já que no domingo, dia 19, a equipe beltronense estreia pela divisão de acesso do Campeonato Paranaense 2017, em Campo Largo, contra o Andraus Brasil. Depois do título da terceira divisão na temporada passada, neste ano, o objetivo é subir para a divisão principal, mas o nível dos adversários deve tornar a missão mais complicada. O zagueiro Wellington Monteiro, destaque da equipe na temporada passada, falou que o objetivo é superar os bons resultados do último ano. A gente espera que seja muito melhor do que foi ano passado, né? A gente sabe que é um campeonato diferente, hoje é a segunda divisão, não é mais uma terceira. São clubes que querem também chegar ao topo, né? Mas o bom é que está todo mundo trabalhando, está se dedicando, está se doando e a gente espera fazer o melhor possível nesse ano. Artilheiro da equipe, no ano passado, o atacante Thiago Maringá falou sobre as dificuldades de estrear fora de casa. Eu acho que o fator casa é grande, né? É o que manda hoje no futebol. Só que sair estreando fora também é importante. É importante a gente sair e buscar pontos. Se não dá para trazer pontos, vamos trazer um ponto, né? E se conseguir voltar de lá com 3 pontos, melhor ainda. Depois a gente volta a estrear em casa e buscando a vitória todo o tempo. Então, queira ou não, vai para 6 pontos, né? Já é um passo, né, bem grande para o início do campeonato. Depois de um curto período de treinamentos, em meio à formação do elenco, o técnico Ivair Sense falou que a equipe ainda não está 100% pronta para a competição. Quando iniciamos, faltava aí 40 dias, 36 dias. Agora falta menos de uma semana. Agora é uma reta de chegada, trabalha-se mais taticamente, só um trabalhinho de velocidade para o início da competição. Já temos um jogo super importante no domingo pela manhã em Campo Largo. Nós estamos ainda se ajustando, não estamos pronto para a estreia, mas ninguém vai estar 100%. O importante é que nós estamos no caminho e durante a competição é que nós vamos nos ajustando, durante a competição é que nós vamos crescendo e isso tudo faz parte de um planejamento e é assim que se procede o futebol. Importante que a União já está com um time competitivo, os jogadores melhorando a cada dia no individual e também no coletivo, no conjunto, e eu tenho certeza absoluta que temos condições e fazer uma boa campanha. A estreia do União em Campo Largo contra o Andraus Brasil será no domingo às 15h30 e o primeiro jogo em casa acontece no dia 22 de março contra a Portuguesa Londrinense.